Pessoal, tudo bem com vocês? Que é a luz do canal Crochê da Luz sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, dando início aqui para mais um passo a passo com vocês desse lindo bico, né, pessoal? Que eu me inspirei no bico Rayane. Eu ia estar tá colocando o nome dele de bico Rayane é, econômico, mas eu vou estar tá colocando o nome nesse bico, o bico mais fácil que existe, gente. Porque ele é muito fácil, tá? E lembrando vocês também, gente, que a primeira carreirinha, ela é de argolinha. Então, através desse bico aqui, você pode fazer o bico coroa modificado. Você pode fazer o bico Sofia, tá bom? E vocês podem também tá fazendo o bico Margarete, tá? Então eu vou deixar uma playlist de bicos daqui de acabamento aqui na descrição. Nessa playlist, você vai encontrar esses bicos que eu acabei de falar: o bico coroa repaginado, o bico Sofia, o bico Margarete. Por quê? Porque aí a, a mesma contagem da primeira carreira, que é de argolinhas, de correntinha, é, é, só muda a partir da segunda carreira. O bico coroa repaginado muda a partir só a última carreira. O bico Sofia é a partir da segunda. E o bico Margarete também, a partir da segunda. Então dá para vocês fazer vários bicos em um, tá bom? E esse é meu intuito de estar tá trazendo bicos econômicos, fácil. E muito rápido de fazer. Gente, olha que lindo que ficou esse bico de acabamento. Eu espero que vocês gostem. Vou tentar explicar o máximo possível. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários ou me chamem no meu WhatsApp que estarei ajudando vocês. Se gostar, deixe o seu joinha e compartilhe para mais gente estar tá conhecendo esse lindo bico, tá? E um beijão para vocês e que vocês tenham uma ótima aula. Olha pessoal, vamos dar início aqui. E para vocês aí que gostam de fazer de múltiplos, né? Contar a carreira fechada antes de fazer o bico para ver se vai dar certo. Aqui ó, no nosso bico, a gente precisa de. É, vamos contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 bloquinhos, tá? 11 pontos altos. Então quer dizer que esse bico aqui, vocês tem que somar tipo assim: 11 é, onze mais 11, onze, 22. Então, é de 11 em 11 que vocês têm que, que têm que dar contagem, tá? Ah, Lu, como é que eu faço? Gente, eu uso uma calculadora. Vamos supor, a minha carreira fechada deu 120 pontos altos. O que, que você vai fazer? 120 pontos altos dividido por 11, né? Para ver quantos, é motivo desse vai dar. Ah, Lu, sobrou 4 pontos. Então, em alguma parte do seu trabalho, eu indico na parte oval, vocês, sobrou 4 pontos? ao invés de pular quatro vocês pulam cinco tá bom isso é uma adaptação é, é porque das vezes eu passo aqui para vocês já ah, não dá no meu tapete é só vocês fazer a contagem do, do biquinho mas eu vou explicar aqui qual que é o intuito desse bico é o bico mais fácil que existe que eu já fiz e vou trazer muitos trabalhinhos com ele porque realmente ele é muito fácil então eu já estou terminando esse parzinho aqui e resolvi estar tá gravando para vocês é, Deixe aí, pessoal, se a visibilidade tá boa para vocês verem. É a primeira vez que eu tô gravando aqui no meu ateliê, a primeira vídeo Então, eu fiz a carreira fechada nesse tapetinho aqui. E vou subir uma, duas, três correntinhas. Essa vídeo aula tiver saindo, já saiu o vlog desse tapete, se vocês quiserem ver. Tá? Fiz três correntinhas, vou pular um, dois de base. Aqui no terceiro, um ponto baixo. Três correntinhas pula dois de base aqui no terceiro um ponto baixo então ficamos aqui com duas argolinhas de três correntinhas pulando dois de base um ponto baixo no terceiro e agora é cinco correntinhas três quatro cinco vou pular um dois três quatro aqui no quinto um ponto baixo uma duas três correntinhas vou pular um dois aqui no terceiro um ponto baixo uma duas três correntinhas pula um dois aqui no terceiro um ponto baixo ficamos então é, com duas argolinhas de três correntinha uma com cinco mais duas com três e agora novamente uma com cinco vai ser assim por todo o nosso trabalho da nossa primeira carreira do bico olha para vocês ver que lindo vai sendo assim tá pessoal aí três correntinhas pula dois no terceiro um ponto baixo três correntinhas pula dois aqui no terceiro um ponto baixo agora cinco correntinhas três quatro cinco pula quatro e no quinto um ponto baixo então vai ser a sequência por todo o nosso trabalho da primeira carreira do bico dessa forma eu vou fazer por todo o meu trabalho e vem fazendo aqui ó por todo o meu trabalho né como orientei vocês uma argolinha de correntinha com cinco e duas com três tá bom pessoal nesse modelo aqui apenas um ele tá com quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras e a carreira fechada, teve apenas uma adaptação. Um só do lado de cá eu pulei cinco, tá? Aqui nas correntinhas de cinco correntinhas, em vez de pular quatro, eu pulei cinco. Apenas uma adaptação, porque eu já tinha um pronto ali, e eu vi que teve apenas uma. Então, fecho aqui com ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui. É, na primeira correntinha com outro ponto baixíssimo, e aqui na segunda outro ponto baixíssimo. Introduz aqui dentro e puxa um ponto baixo. Três correntinhas. Estamos começando agora a segunda carreira do nosso bico. Aí vou fazer aqui um ponto baixo na próxima argolinha. Então, se a gente tinha duas argolinhas na primeira carreira de três correntinhas, na segunda vamos ter apenas uma. E agora sem correntinha nem nada. Se vocês precisarem, é só colocar. Vou laçar, vou vir aqui dentro e vou fazer um leque de cinco pontos altos: duas correntinhas e cinco pontos altos. Só dois, dois, três, quatro e cinco, duas correntinhas, volta aqui dentro e mais cinco pontos altos. Quatro, cinco. Vem aqui dentro da primeira correntinha de três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, vem na próxima aqui, um ponto baixo. Vou laçar novamente e fazer outro leque aqui dentro dessas cinco correntinhas. Dois, três, quatro, cinco. Lembrando, pessoal, que eu tô usando a agulha 375 e o barbante número 6. No vlog, de, junto com esses tapete eu fiz no fio 8 também, para quem utiliza fio 8. Então, dá certinho, tá? Três, quatro... Uma dica que eu quero dar para vocês aqui no meio da videoaula é o quê? Ah, Lu, meu ponto é maior. Aí, se na última carreira aqui, ó, é ficar embabadando, ficar muito perto, nessas argolinhas vocês podem pular cinco, cinco, cinco. Ah, precisou de adaptação? Aí, vocês pulam seis, tá? Só para não ficar tão perto os motivinhos. No meu ponto deu certo, tanto no fio 8 e tanto no fio 6. Vocês podem ver no vlog. Aliás, eu vou deixar o vlog desses tapete aqui, se vocês quis ficarem curiosos, aqui na descrição. A descrição é só vocês clicar no título. Então, fiz os cinco pontos altos. Aqui, fiz o leque, né? Cinco pontos altos, duas correntinhas e cinco pontos altos. Um ponto baixo na primeira golinha, três correntinhas, um ponto baixo na segunda. Laço e já vem aqui para Próxima argolinha de cinco correntinhas, com mais um leque de cinco pontos altos, duas correntinhas e cinco pontos altos. Lembrando vocês, se por mentalidade a videoaula estiver muito rápida ou muito devagar, vai aqui, gente, ó, na velocidade, bem nessa engrenagem, na configuração do vídeo aqui. Aqui, bem do ladinho onde eu tô mostrando com o dedo, é a, a configuração do vídeo. Você vai na aba velocidade... Lá você aumenta e diminui a velocidade. Não muda nada o passo a passo. É apenas velocidade que você vai ver e ouvir. Tá bom? E cinco pontos altos aqui. Dois, três, quatro, cinco. Fecha aqui com um ponto baixo. Três correntinhas. E vem na próxima com um ponto baixo. Tão vendo, pessoal? Então vai ser assim, ó, por todo o nosso trabalho. Leque. Um ponto baixo, três correntinhas, outro ponto baixo e leque novamente, tá? Eu vou fazer por todo o meu trabalho e vem para gente fazer a última carreira. Isso mesmo, gente, é o bico mais rápido e fácil que eu já fiz na vida. Fazendo aqui, pessoal, por todo o meu trabalho, como orientei vocês, tá? A segunda carreira do bico. E ó, gente, fecha aqui com ponto baixíssimo no ponto baixo onde a gente caminhou. Vou caminhar aqui novamente na primeira correntinha com um ponto baixíssimo e na segunda também. Introduz aqui dentro e puxo um ponto baixo. Gente, sem correntinha nem nada, já vou laçar e pular aqui dentro com um, vamos fazer cinco pontos altos, um ponto em cima de cada ponto, ó. Um ponto em cima de cada ponto de base. Ponto de base é um é a carreira anterior do que a gente tá fazendo. Então ficamos aqui com cinco pontos altos. Aqui dentro vou colocar dois pontos altos. E agora vamos fazer um picô de quatro correntinhas: um, dois, três, quatro. E fecha aqui. Vocês podem fazer com cinco, com três, tá bom? Eu faço com quatro que ele fica retinho. Fazer com cinco ele fica torto, fazer com três ele fica muito pequeno. Aí faço do lado de cá mais dois pontos altos aqui dentro das duas correntinhas, e torno fazer aqui para baixo cinco pontos altos. Então vou fazer aqui ponto em cima de cada ponto de base. Tão vendo Alô, esse bico gasta quanto, gente? É com a carreira fechada. Tá num modelinho desse com 10 carreirinha, é para tamanho padrão de 70 centímetros, gasta mais ou menos umas 100 gramas. Tá. Se você for fazer tapete menor, e tudo depende do ponto de vocês, mas é mais ou menos. Tá aí, vocês separam 120 gramas para qualquer eventualidade, né? Então, sem correntinha nem nada, na, na última argolinha que sobrou, fazemos um ponto baixo e subimos aqui novamente: é ponto em cima de cada ponto até totalizar cinco. Aqui dentro das correntinhas, dois pontos altos, quatro correntinhas: um, dois, três, quatro. Lembrando, pessoal, que vai sair um modelo com esse bico aqui, tá? Bem rápido de fazer. E o modelo novo não vai ter carreira fechada, porque esse bico de correntinha. Aí fiz os dois pontos altos aqui e descemos agora com ponto em cima de cada ponto. É de argolinha, né? De correntinhas, então dá para adaptar, tá bom? Aguardem aí que assim que sair eu deixo aqui na descrição. Fiz os cinco pontos altos, então totaliza, gente, sete de cá e sete de cá, tá bom? Entre os picôs. Sete de cá antes do picô, o picô é mais sete de cá, tá bom? Aí, sem correntinha nem nada aqui na última argolinha, um ponto baixo. Já venho pro próximo, com ponto em cima de cada ponto. E dois pontos altos aqui. Quatro correntinhas. E fecha aqui para formar o pico, volta aqui dentro com mais dois pontos altos um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, quatro pontos altos e cinco pontos altos. E fecha aqui com ponto baixo. Tão vendo, gente, vamos fazer assim por todo o nosso trabalho, tá bom? Eu espero que vocês tenham entendido. Como eu falei, qualquer coisa é só deixar a sua dúvida aí na descrição, é aqui embaixo nos comentários, quer dizer, esqueci, tá bom? E se gostou, curte, comenta e compartilha, tá? É, e lembrando que eu vou deixar o primeiro link aqui na descrição e no primeiro comentário fixado a playlist de bico de acabamento para vocês, se vocês quiser fazer, né, a mesma argolinha, dá para vocês fazer vários bicos, né? Só ter, só o que termina que muda. E são todos bicos fáceis, rápido e econômico, tá bom? Vou fazer aqui todo o meu trabalho e vem. Aqui, pessoal, ó, depois que termina, tá? Vocês dão uma puxadinha assim, ó. Põe a mãozinha para não ficar repuxando muito e vai dando uma puxadinha. Ó, olha para vocês ver como é que fica lindo. Ah, vocês quer saber o tamanho desse bico? Esse bico aqui, ó, sem a carreira fechada, ele é sete. Com a carreira fechada, ele é 8,5, ó. Ó para vocês verem tá vendo? Então aumenta bastante a nossa peça, tá bom? E aqui, gente, ó, eu já arrematei porque eu tô com pressinha, né? Tem que entregar as encomendas. Fechei aqui depois com ponto baixíssimo, ó, vim passando aqui entre os pontos e dei o um nozinho, tá bom? E é isso, passo a passo de hoje. Se vocês gostou, deixa o teu joinha, vocês que não é inscrito, se inscreve. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.